O projeto de lei que manda prender quem faz aborto após a 22ª semana de gravidez não é um projeto de lei contra mulheres. Eu sei que parece. Mas não é. É um projeto de lei contra meninas. É muito importante deixar isso claro porque a gente precisa saber, na prática, do que, é que estamos falando. O Brasil já tem a legislação mais restritiva da América Latina sobre aborto. Nós estamos no país mais conservador da região. Não era assim, mas ficou. É o que somos, é o caminho que a sociedade brasileira tomou. Mas o fato é esse: já temos a legislação mais restritiva de aborto da região. O procedimento só é permitido em três casos. Quando a gravidez representa risco de vida para a mulher, ou seja, se ela for até o final da gestação, há uma possibilidade alta de morrer, de perder sua vida. O segundo caso é o de anencefalia, quer dizer, se a criança nascer, ela morre. Aí é o terceiro caso. O de estupro. Vamos falar as claras aqui. Uma mulher estuprada sabe que foi estuprada. Ela sabe o que aconteceu. Ela sabe que pode vir a engravidar, e se engravida, ela compreende que está grávida bastante cedo. Se sua opção é por um aborto legal e seguro, ela sabe exatamente como proceder, que precisa ir à delegacia, prestar queixa, fazer exame de corpo delito, todo aquele processo humilhante para estar de acordo com a lei. Aí requeria o juiz a autorização, a coisa se resolve mais ou menos rápido. Dói, a dor da violência sexual se arrasta, parece eterna, mas vai. Tudo acontece em geral bastante cedo no processo. O problema está com as meninas. São elas que não necessariamente entendem que houve o estupro, que às vezes não têm vocabulário para explicar para os pais o que aconteceu, que têm vergonha, se escondem, que não necessariamente compreendem o que está acontecendo com seus corpos, que muitas vezes vivem em casa com o estuprador. É no caso do estupro de meninas, meninas mesmo com corpo que é mais de criança do que de mulher, que a compreensão de que houve um estupro, o reconhecimento da gravidez e a decisão de interrompê-la vem tarde. Aí, não raro, porque elas próprias não têm como ter autonomia, são representadas pelos pais, ainda acontece de juízes reacionários adiarem propositalmente a decisão, a autorização. Porque é um direito delas fazer o aborto legal e seguro até a 22 semana. Mas juízes, às vezes, barram esse direito ao se recusar a dar a decisão até o prazo. São meninas muito mais do que mulheres que correm o risco de serem presas se esse troço virar lei. Agora, sabe o que é engraçado? Engraçado talvez não seja o termo, mas sabe o que é inacreditável? Que as pessoas não têm qualquer noção? Vocês sabem o que a Bíblia fala sobre a concepção? Sobre em que momento começa a vida? Segundo Gênesis 2,7, Adão se torna uma alma viva no momento em que Deus sopra nas suas narinas. É no momento em que respira pela primeira vez. O Gênesis também descreve a morte de seres que respiravam o sopro que dá a vida. As palavras hebraicas que as Bíblias costumam traduzir por vida no Velho Testamento são raim, ruach e nefesh. Todas as três querem dizer o ato de respirar. Os hebreus compreendiam estar vivo como sinônimo de estar respirando. Não se respira dentro do útero. A gente pode ir além, tá? Êxodo, versículo 20, desculpa, Êxodo 21, versículos 22 a 25, determina regras para convívio. E uma das regras é de que, se um homem agride alguém e a pessoa morre, a retaliação é de que o homem deve ser executado, uma vida por outra vida. Mas se alguém bate numa mulher grávida e o feto morre, aí deve ser aplicada uma multa a ser estipulada pelo marido dessa mulher. E não pode ser uma multa exorbitante, um comitê faz a arbitragem. Não se trata aqui de fazer qualquer julgamento moral a respeito da lei de talião. Não vivemos mais na antiguidade. É só reconhecer o fato de que o Velho Testamento não encara o feto como um ser humano vivo, com plenos direitos. Eclesiastes 11, 5 até sugere, o hebraico não é muito claro, jogar a coisa um pouco mais cedo. Fala daquele momento em que o sopro de ar chega aos ossos, que talvez queira dizer lá pela 25ª semana, quando o feto começa a se mexer. Isso seria uma interpretação generosa do que quer dizer o sopro de ar chegar aos ossos. Minha fonte habitual de interpretação do texto bíblico é o professor Dan McClellan. Ele tem um excelente canal no Instagram e no TikTok, onde trata disso. Além de cristão, é também PHD em Estudos Bíblicos. Aqui não se trata de falar do que uma tradução da Bíblia diz. O problema é o que está no texto original. No original fala de alma que respira, na tradução está escrito vida. Não é errado, apenas omite a precisão com que se definia no texto original o momento em que há vida. É o momento em que se respira. Vida na Bíblia é sinônimo de respirar. O momento do nascimento. E isso tampouco é polêmico, tá? No judaísmo, que ainda lê o Pentateuco em hebraico, é muito claro que a vida começa no nascimento. A gente compreende o processo de gestação muito melhor do que as pessoas compreendiam no Antigo Egito, em Canaã ou na Mesopotâmia. Assim como não adotamos mais o código de Hammurabi, que inspirou o regramento social no Antigo Testamento, não precisamos achar que a vida começa no nascimento. Mas não! A Bíblia não considera um aborto igual a um assassinato. Literalmente, a Bíblia faz a distinção entre um e outro. E essa conversa é ainda mais longa do que isso. Vem comigo! Eu sou Pedro Dória, editor do Meio, sabe? O nosso trabalho por aqui é trazer fatos, dados, análise num universo onde há já desinformação demais. O meio é importante para você faz parte da maneira como você se informa, como compreende o mundo. Assim o meio, a gente precisa disso. Ajude a nos manter de pé. Cidadania inclui ajudar a financiar o bom jornalismo. E esse aqui, esse, esse é o ponto de partida. A bancada evangélica não representa o Brasil. Na verdade, possivelmente sequer representa os eleitores evangélicos. É gente demais com muitas opiniões diferentes. O ponto aqui é o seguinte. Até os anos 1970, quando eram muito poucos os evangélicos aqui no Brasil, nos Estados Unidos havia uma clara distinção entre católicos e protestantes. Católicos eram radicalmente contra o aborto, protestantes não estavam nem aí. Os grandes televangelistas americanos, tipo Jimmy Swaggart, nessa época, nunca apresentavam aborto como pauta relevante. Quando Roe versus Wade foi definida na Suprema Corte, a decisão que por 50 anos manteve o aborto legal por lá, não houve nenhuma polêmica, nada. A decisão pareceu razoável a quase todo mundo. A coisa começou a mudar quando Ronald Reagan chegou ao governo e um grupo de publicitários ligados ao Partido Republicano começou a procurar temas que não, que não apareciam na política, mas para transformá-los mesmo em assuntos mobilizadores. A ideia aqui é formar identidade, bombardear um grupo mais conservador com assuntos que poderiam distingui-los claramente de eleitores menos conservadores. A gente vivia uma ditadura nessa época, mas os eleitores na Europa, nos Estados Unidos, no Canadá, votavam na centro-esquerda numa eleição, na centro-direita na outra. Essa era tudo, sabe, democracias estáveis onde não haviam temas que distinguissem tanto um grupo do outro. Havia um acordo básico sobre quais eram as regras da sociedade com a qual todos os partidos concordavam. As democracias não eram polarizadas, e o que aqueles publicitários acreditavam é que polarizar mais era o caminho para vencer mais eleições. E a maneira de fazer isso foi adotar alguns temas. Escolheram dois: o direito de ter armas pesadas, a proibição do aborto. É. Até o iníciozinho da década de 80, a NRA, o poderoso lobby americano das armas, fazia campanha pelo contrário, para garantir que a licença fosse difícil de conseguir e só para armas de caça para caçadores ou revólveres para quem quisesse. De novo, com licenças difíceis para só gente responsável conseguir. Ser conservador nos Estados Unidos era assim. A coisa foi pensada como campanha publicitária e funcionou. O Brasil importou essa lógica. Nós mesmos mudamos muito. As mulheres ainda usam na praia biquíni bem pequenos quando comparados ao resto do mundo. Mas isso ó, é só porque é só uma pista de como a sexualidade já foi encarada com muito mais leveza por aqui. Quando eu era garoto, mulheres famosas, atrizes principalmente, se despiam nas páginas das revistas e todos percebiam aquilo como um gesto de libertação, de mulheres mostrando autonomia com seus corpos. O carnaval tinha muita nudez porque era uma festa de liberdade. As novelas tinham nudez. Quando o Pantanal estreou, foi também símbolo de um Brasil que estava ficando mais livre, junto com a democratização. Aquilo era uma celebração do fim da censura. É claro que havia um apelo à sexualidade, à sensualidade. E hoje, mesmo na esquerda, isso é visto com muita desconfiança. Como ousa uma mulher se despir num filme, numa peça, com o objetivo de buscar tesão? A gente fala de casamentos abertos, de poliamor, mas todo mundo está vigiando cada pequeno desvio. Está tudo com muita regra. Nós nos tornamos o país mais conservador do nosso hemisfério. A gente está careta, muito careta. E ainda assim, existe um motivo para o Estado ser laico. Não é por ser antirreligioso, é por ser favorável à liberdade religiosa. Para que todos possam escolher que religião vão celebrar, ou mesmo escolher não ter religião. Para isso funcionar, é preciso que o Estado não assuma os valores de nenhuma religião. É para que todas possam caber. É para que, num país fundado, católico-evangélicos tenham o direito de celebrar seus cultos em paz, com toda a devoção que a fé os levar. O debate sobre em que momento começa a vida, do ponto de vista legal, não pode usar por critérios nenhuma religião, nem a do judaísmo, nem a leitura do protestantismo dos anos 80 para cá. Olha, a ciência sugere o um momento de formação do sistema nervoso central, é razoável. Mas podemos ter a conversa sobre algum outro critério para as leis? Critério religioso aí não pode ser. O argumento tem de ser outro. Numa democracia precisa ser um argumento não religioso. E prender meninas estupradas pelo padrasto, que mal entenderam ainda o tamanho das violências que sofreram, isso, isso é só crueldade. E olha, os deputados já deram para trás. Eles já perceberam que o brasileiro pode até ser conservador, mas não é mal